Tudo bem? Vamos começar hoje a fazer o nosso vídeo de Paris para vocês. Conforme a gente falou, vai ter muito conteúdo desse destino. A gente está bem aqui na luz do sol, então eu vou pedir a licença de vocês. Vou ter que colocar os meus óculos porque não dá para fazer esse vídeo. Eu queria só cumprimentar. E já estamos aqui preparados. Olha quem está ali atrás da gente. Que coisa mais linda! A gente muito lindo. Teve sorte porque hoje o dia está lindo. E a gente vai mostrar nesse vídeo um compacto aqui desses 5 dias que nós vamos passar na cidade e depois vamos para a Disneyland Paris também para mais 5 dias. E aí a gente vai fazer uma outra série de vídeos. Então vamos lá começar os nossos passeios. Já vamos direto no ponto principal da cidade, que é a Torre Eiffel. E tudo que a gente for mostrar nesse vídeo vai estar no nosso e-book Rumo a Orlando, direto ao ponto, agora em Paris, dando todas as dicas aqui da cidade e também, é claro, dos parques da Disneyland, porque, afinal de contas, Rumo a Orlando agora está expandindo para uma outra cidade e a gente pode oferecer para vocês também tudo o que vocês precisam para fazer essa viagem aqui para Paris. Hospedagem, seguro-saúde, transfer, ingresso para os parques, hotel também na Disneyland Paris, seja os oficiais ou os parceiros. Enfim, tudo que vocês precisarem, a gente também agora pode oferecer para vocês aqui para Paris. Então vamos lá, vamos começar os passeios. A gente escolheu esse lugar aqui para começar o nosso vídeo, que é a Ponte Birraquen. Aqui em Paris tem muitas pontes e essa daqui é uma das mais famosas. Vocês estão vendo ali, tem até uma noiva tirando foto, as pessoas fazem muito isso aqui. Utilizam esse lugar para ponto estratégico de fotos, porque realmente é muito lindo. O metrô passa aqui em cima, se você vem lá perto do Arco do Triunfo, que é onde fica a nossa hospedagem, para cá, você vai passar aqui em cima dessa ponte. Dependendo do lugar onde você estiver no trem, você vê a maravilhosa Torre Eiffel ali na frente. É um lugar imperdível para tirar fotos. Recomendo muito que vocês coloquem na programação de vocês no dia que vocês forem visitar a Torre Eiffel. Quando a gente viaja, a gente gosta de procurar lugares diferentes para tirar foto de um ponto turístico. Esse daqui é um desses lugares, é a Rue de Buenos Aires. Você consegue tirar a foto totalmente diferente da Torre Eiffel, que é o monumento principal aqui de Paris. Imperdível, coloca aí na sua listinha e é claro que essa dica também vai estar no nosso e-book Rumo a Orlando direto ao ponto Paris. Pessoal, pausa na programação para dar um lembrete para vocês. Os inscritos aqui mais antigos no canal sabem que desde 2014 a gente tem aí uma relação platônica com os Skechers, que são os tênis que a gente sempre usa, sempre recomendou para vocês para passear nos parques, fazer as andanças o dia inteiro, porque é muito cansativa a viagem e os Skechers são tênis que a gente encontrou assim como mais confortável e a gente sempre utilizou eles, mas desde o ano passado, a Skechers nos notou e fizemos uma parceria. Tivemos promoções para compra de Skechers com desconto no ano passado e esse ano voltou a promoção e ainda melhor. Você pode comprar no Brasil através do WhatsApp da Skechers. Os links estão aqui na descrição desse vídeo. Entrega em todo o Brasil. Você vai usar o cupom Rumo a Orlando com Skechers e vai ganhar 15% de desconto na compra de qualquer modelo. E se você for de Campinas ou Ribeirão Preto, você pode comprar pessoalmente nas lojas físicas da Skechers. Mas tem o WhatsApp aqui, se você quiser comprar pela internet, você vai comprar com eles pelo WhatsApp e receber na sua casa em qualquer lugar do Brasil. Lembre-se que
tanto para as andanças nos parques ou para viagens normais, como a gente está fazendo aqui, por exemplo, para Paris. A gente anda pra caramba e o Skechers com certeza é o tênis mais confortável que você pode usar para fazer isso tudo sem ficar cansativo, né? Poupando aí seu joelho, sua perna, sua coluna. É muito importante porque tem a palmilha que a gente adora. Então aproveita aqui na descrição do vídeo tem os links para você fazer essa compra. Poderia ter sido só mais um restaurante normal, mas talvez eu até esteja um pouco emocionado pra estar vindo aqui gravar. Mas eu acho que eu acabei de comer a sobremesa mais gostosa da minha vida. Esse restaurante que tá aqui atrás, o Le Relat d'Entrecôte, não sei se é assim que se fala porque eu não falo francês, mas no nosso e-book de Paris, que vamos falar um pouco melhor sobre ele depois, vai ter todos os detalhes. Simplesmente um profiterole com sorvete e calda de chocolate e uma casquinha de amêndoa. Gente, sério, vocês sabem que, quem é inscrito aqui no canal há mais tempo, que eu não me emociono com sobremesas facilmente, porque eu sou bem seletivo com isso. Mas, realmente, essa aqui me conquistou. Então, eu tive que vir aqui falar e vamos continuar com o vídeo aí. Agora a gente está chegando aqui no Jardins de Luxembourg. Não é meu francês, é, gente, très joli, très bien, c'est magnifique. A gente está chegando aqui no Jardim. Até eu agora acreditei que você fala francês. A gente está chegando aqui agora nos Jardins de Luxemburgo. É um dos pontos turísticos que tem aqui para fazer em Paris. É gratuito para entrar. E eu, como super fã da série Lupin, não poderia deixar de vir aqui porque uma das cenas foi gravada aqui. Então, eu tô procurando o Lupin aqui agora. Vamos ver se a gente encontra ele lá. Nós estamos no outono, novembro, então o chão está cheio de folha, as árvores estão nesse tom meio amarelo, meio laranja, está muito bonito. E o dia também foi super privilegiado, né? Estamos fazendo uma sequência aqui de alguns dias de viagem. Se você está acompanhando aí desde o começo do vídeo, você deve ter percebido que nós já trocamos o outfit, porque esse vídeo está sendo gravado em vários dias, e tivemos uma sorte tremenda, porque no primeiro dia estava maior sol, céu azul. No dia que nós não pudemos fazer programação, porque tínhamos outros compromissos, choveu. E hoje que nós voltamos ao roteiro, mais uma vez esse céu azul incrível, magnifique, como disse a Rebeca. Vou mostrar aqui algumas imagens para vocês do Jardins de Luxemburgo. Vamos ver se o Lupin vai aparecer.
Museu do Louvre é o maior museu de arte do mundo e um dos monumentos mais cheios aqui de Paris. Então a dica máxima para a visita aqui ao museu é você comprar o ingresso com antecedência ainda no Brasil. Acesse aí o site oficial do museu para pegar as informações. Não deixe de forma alguma para comprar o ingresso aqui porque tem muita fila. E outra coisa que você precisa aí ter as expectativas alinhadas é com relação ao tempo de visitação do museu. Ele é gigantesco, não tem como visitar ele em um dia só. Precisa aí de vários dias se você quiser visitar ele todo. Então a nossa dica para vocês é ver o que está sendo exposto no museu e qual é a seção que você tem mais preferência. Pega uma ou outra e prioriza a sua visita de acordo com o que você tem mais interesse em ver. Pessoal, aqui a gente está bem coladinho um no outro porque o sol está virando bem pro nosso rosto. Nessa fonte foi gravado o filme O Diabo Veste Prada, uma das cenas mais icônicas do filme, quando a personagem da Anne Hathaway simplesmente resolve dar uma virada aí e deixar a megera Miranda Presley de lado e ela joga o seu telefone celular aqui nesta fonte. Vamos ver se ele ainda está aqui? Será que está? Não, né? Muito legal, a gente já tinha falado sobre isso em algumas outras partes aí do vídeo, principalmente lá nos nossos stories do Instagram, para quem está acompanhando. Paris, assim como Nova York, é uma cidade muito viva, tem muita história e tem muita coisa que faz parte da cultura pop que aconteceu aqui. E o cinema de Hollywood não poderia ser diferente, vários filmes já foram gravados aqui. Se você quiser saber onde é esse lugar... Será que isso é a gravação de um filme? Não, né? Porque tem muita cena de perseguição aqui também, né? Que rola em filme de ação aí. Mas vamos lá. Se você quiser saber onde fica essa fonte, é bem aqui na Praça da Concórdia. Você consegue unir esse passeio junto com o Louvre, junto com o Jardin des Tuileries. Não sei falar francês, porque é tudo um do ladinho do outro. Você consegue fazer, por exemplo, esses três passeios a pé, um do lado do outro. Se você gosta de filme, aqui é mais um lugar onde foi gravada uma cena super importante. Eu adoro O Diabo Veste Prada, não poderia deixar de vir aqui. Aqui atrás é o Museu do Louvre, dá para ir a pé por aqui, por esse caminho. E lá atrás, no outro extremo, já me perdi, para lá, fica no final dessa rua o Arco do Triunfo. Então, esse trecho aqui dá para você fazer caminhando. Muito bom. E vamos continuar procurando aqui para ver se a gente acha o celular da Anne Hathaway. Turístico também super famoso aqui em Paris. É um lugar onde os artistas expõem suas artes, tem muitos fazendo caricaturas das pessoas. É um lugar muito icônico aqui em Montmartre, que é esse bairro que nós estamos hoje. É imperdível e se você puder vir aqui aos domingos, aos sábados, tem mais movimento e tem mais artistas. A gente está aqui num dia de semana, a gente escolheu vir porque
a gente não queria pegar muito cheio, mas de qualquer forma, qualquer dia que você venha, é lindo e imperdível. Tem muitos restaurantes, muitos lugares bonitos para tirar foto. E tá vindo aí agora um passeiozinho que tem para você pagar e fazer. A carreta furacão? A gente brinca que é a carreta furacão. Lembrando que lá na Basílica de Sacré-Cœur você pode entrar também, não paga nada para entrar. É, só paga se você quiser acender alguma vela, mas para entrar e só olhar a Basílica por dentro é totalmente gratuito. Cidade super romântica, e se você está viajando em casal, um passeio que a gente recomenda muito que você faça é o passeio de barco pelo Rio Sena à noite, para você ver Paris iluminada, jantar aqui dentro do barco e fechar sua viagem com chave de ouro, igual a gente está fazendo, para ver a Torre Eiffel iluminada aqui de dentro do barco. Com certeza. Calma aí. Desculpa te cortar a manchete, cortando o nosso caso, nós estamos encerrando a viagem, estamos encerrando a primeira parte. É importante dizer. O vídeo que vai vir depois desse vai ser um geralzão sobre os parques da Disney de Paris. Não perca, porque vai ser muito bom também. A gente está fechando a nossa viagem aqui em Paris, os nossos dias aqui em Paris, com chave de ouro, fazendo esse passeio. Já está tudo incluído, você faz a reserva, já faz o pagamento, tudo no mesmo momento, ainda na sua casa. E chega aqui, é só curtir. Entrada, prato principal, sobremesa, bebidas alcoólicas incluídas. E Paris, linda demais, iluminada. Pessoal, só nos resta encerrar esse vídeo e dizer que os nossos dias em Paris foram maravilhosos. A gente espera que vocês possam também fazer essa viagem. Vocês sabem, podem contar com o Rumo Orlando. E a partir de amanhã, a gente vai continuar a segunda etapa da viagem aqui na França, indo para a Disneyland Paris. Vamos visitar os parques e mostrar tudo para vocês. E todas as dicas que vocês viram aqui nesse vídeo vão estar no nosso e-book Rumo a Orlando, Direto ao Ponto, agora em Paris. E além das dicas aqui de Paris, as dicas também da Disneyland Paris. Então aproveitem, o link para compra está aqui na descrição do vídeo. Com certeza vocês vão fazer passeios maravilhosos, iguais aos que a gente fez. Vou mostrar um pouquinho mais para vocês. Lembrem-se de se inscrever no canal Rumo a Orlando, porque a gente tem muitas dicas de viagem para vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!